O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yoon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yoon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta.
Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bai, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família.
No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel.
No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na Sessão da Tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel.
O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yoon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. Thank you.
Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano americano com aspirações de ser um poeta.
Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na sessão da tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família.
No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel. No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também é uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro. O Sol Também é uma Estrela é um filme romântico que foi lançado em 2019 e será atração de hoje na Sessão da Tarde na TV Globo. O filme foi baseado em um romance homônimo de Nicola Yeon e a história se passa em um único dia e gira em torno de Natasha Kingles, uma jovem imigrante jamaicana cuja família está prestes a ser deportada dos Estados Unidos, e Daniel Bae, um estudante coreano-americano com aspirações de ser um poeta. Natasha é uma cética e acredita na ciência, enquanto Daniel é um romântico que acredita no destino e no amor à primeira vista. Os caminhos dos dois se cruzam em Nova York quando Daniel a vê na rua e se sente imediatamente atraído por ela. Ele a aborda e tenta convencê-la a passar o dia com ele. A princípio, Natasha não está interessada em Daniel, pois está focada em encontrar uma maneira de evitar a deportação de sua família. No entanto, ela acaba aceitando passar o dia com ele e os dois começam a se conhecer melhor enquanto percorrem a cidade. Ao longo do dia, Daniel tenta conquistar o coração de Natasha, mostrando-lhe lugares especiais e compartilhando suas ideias sobre o amor e o destino. Enquanto isso, Natasha revela a ele os detalhes de seu problema imigratório e sua busca por uma solução. Embora Natasha esteja relutante em se apaixonar, ela gradualmente começa a desenvolver sentimentos por Daniel.
No entanto, ela teme que o tempo esteja se esgotando para sua família e que eles possam ser deportados a qualquer momento. No clímax do filme, Natasha descobre que sua família recebeu uma chance de permanecer nos Estados Unidos, mas isso significa que eles terão que se mudar para a República Dominicana. Ela é confrontada com a escolha difícil entre ficar com sua família ou seguir seu coração e ficar com Daniel. O Sol Também É Uma Estrela é um conto romântico que explora temas como destino, imigração e identidade cultural, e também a luta entre seguir a razão ou o coração. O filme mostra como um encontro casual pode ter um impacto significativo na vida das pessoas e questiona a natureza do amor verdadeiro.